O Zé Leôncio declarou apoio a uma candidata aqui do Amazonas, é isso, Rose? Sim, o Zé Leôncio, o sogro da Juma, do Pantanal, fez Marcos essa declaração Pires. lá no... O pessoal deve estar ouvindo assim, que, que Zé Leôncio é esse, sogro da Juma? O né? Zé Leôncio é super famoso, mais famoso <laughs> que a gente até, né? Que é o Marcos Palmeira, um global, ele é um dos artistas, na verdade, que declarou apoio à candidatura da amazonense, indígena, Wanda Itoto, que disputa o cargo de deputada federal pela rede de sustentabilidade. Rafael, eu acho que não... Eu, eu, eu acho, não tenho certeza, nenhuma campanha chegou no Estado do Amazonas ao ponto que a, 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 a campanha de Vando e Toto chegou, sabe? Eu penso que ela, rece, ela conseguiu agregar por meio desse apoio que a rede de sustentabilidade, a prioridade que a rede de sustentabilidade deu à candidatura da Wanda e outras candidaturas indígenas também em outros estados da Amazônia, é uma massividade de expressões de artistas, de declarações, para que esta candidatura pudesse ganhar uma visibilidade maior. Na, nas áreas urbanas, nas áreas urbanas e ter adesão de alguns votos. Olha, só a Wanda, a Wanda conseguiu aí, é, vive nas redes sociais, o Felipe Neto, o Felipe Neto que é um dos youtubers é, mais famosos, né, de maior audiência aqui no Brasil, também fez a Zélia Dunca, a Aline Moraes, vi vários outros artistas aqui também locais, a a Márcia Novo, que é bem é, atuante nas redes sociais e também tem essa pauta ambiental, várias outras pessoas. A Vanda circulou no interior do estado, tem acompanhado aí nas redes sociais e eu percebi eu, eu também circulei em comunidades indígenas nesse período do primeiro, é, do primeiro turno para fazer matéria. Até esse final de semana também estive aí na apuração de matérias. Então, assim, o que a gente percebe é que o movimento indígena ele tem um outro tipo de organização de candidaturas. Ela recebeu, no fim da caminhada, um apoio, é uma candidatura do movimento indígena, mas eu percebo que não houve assim uma. Uma de, tempo para uma adesão forte no movimento, né, na, nas bases indígenas. Então a gente vê que alguns indígenas estão com o nome de outros candidatos, candidatos não indígenas até. Mas é, pelo que eu, eu recebi aqui de informação e apurei da campanha da Wanda, ela conseguiu adesão do povo Ticuna, que é o povo de maior população no estado do Amazonas também. E busca, e, e penso que tem crescido também no, aqui em Manaus. Aqui, em Manaus, isso é um dado interessante, é um dado que tem preocupado Rafael e Diene. A esquerda. A esquerda, olha, veja que interessante, porque durante o período de filiação, lá em março, eu lembro, porque eu apurava e acompanhava, a Wanda tentou, por diversas vezes, conversar com o PT. Conversar com o Zé Ricardo, deputado federal, e não conseguiu afiliação no PT. E acabou se abrigando na rede, que é um partido que né, tem as suas dificuldades, parou ali na, na cláusula de barreira, é, não tem legenda suficiente para dar um impulsionamento às candidaturas. A gente já falou isso várias vezes, da importância da legenda. Mas no PT, você imagina que uma candidatura dessa, quanto agregaria a federação? Quer dizer, uma, um cálculo eleitoral. Completamente errado. Deveria ter filiado a Wanda para fortalecer a federação. E o Zé Ricardo sempre foi aquele candidato que as pessoas viam como alguém que estava certo na eleição dele. A gente não sabia quem ia se eleger esse ano, mas o Zé Ricardo era o nome mais certo. Todas as pesquisas, todos os pesquisadores tratavam o nome dele dessa maneira. E ele ainda aparece dessa maneira mesmo. Mas claro que levando uma pessoa com a projeção e com o impacto que a campanha da Wanda tem tido, poderia ter. Fortalecido mais. Só que o cálculo eleitoral, os filtros que acontecem para algumas candidaturas que representam de fato a sociedade, eles, eles não ocorrem só nos, pa nos partidos de centro e nos partidos de direita que as pessoas associam aquela coisa do, do cacicado. Eles também ocorrem nos partidos de esquerda. O próprio candidato do PSOL indígena, o Tuyuca, era do PT. E no PT a gente nunca viu o nome do Tuyuca numa projeção de cargos majoritários, dessa maneira, de deputado federal e tudo mais. Gente, ele conseguiu o abrigo e essa projeção, essa, esse espaço para disputar para governador no PSOL. Então é isso. São essas informações que a gente tem para trazer aqui. Tem um bocado de outras informações, mas acho que eu já estourei o tempo, <laughs> né, Rafael? A está lembrando aqui que ela recebeu doações para a campanha do Luciano Huck e dos irmãos Moreira Salles. Isso, ela foi uma prioridade da rede. Aliás, esse é um outro dado importante, viu, Jenny? Nunca uma candidatura indígena recebeu tanto tanto repasse de recursos. A Wanda recebeu 750 mil, é o que eu consegui olhar aqui. Não sei se tem uma atualização, mas é, é o grau de prioridade que a rede deu a essa candidatura. Não, não. A Joênio Apichana, em Roraima. Um milhão 161. E e e um so, 750 mil deve ser do partido e o resto de doações, como a de Luciano Huck, por exemplo, que você colocou aí, né? Então mostra a prioridade nacional que foi a candidatura desta mulher indígena no estado do Amazonas, que foi rejeitada. A própria Júnior falou aqui né? pra gente, né? Que ela seria a prioridade. É, a que pro... eleger mais indígenas era a prioridade da rede. E, e ela anunciou para a gente aqui lá atrás, ano passado, falando dessa estratégia da rede de eleger mais representantes indígenas. Precisa, né? precisa ter mais representações indígenas no Congresso. Aliás, mais não nem tem, né? Só teve a Joênia e a Joênia quase 30 anos depois do, do juruna. Então é, é um dado importante. Agora sim, esse, esse investimento mostra algo inédito, algo importante, é, fora totalmente da curva. E a rede não perde com isso, viu? Se caso a, a, a Wanda não se eleja, que a todas essas circunstâncias da legenda, né, do quociente eleitoral a rede, essa somatória de votos que vai para Vanda conta para ajudar a rede a passar da cláusula de barreira que não aconteceu na eleição passada. Então, o investimento da rede, além de ser o um investimento da, da linha política na candidatura indígena, também pode trazer um retorno para tirar o partido dessa condição de ter sido barrado na cláusula de barreira. É isso, gente.